Logo no começo do jogo, lateral Roberto Carlos mandou a bola na área. O zagueiro Orlando tentou tirar e marcou contra. Palmeiras 1 a 0. No contra-ataque, o segundo do Palmeiras, Edmundo, recebeu o lançamento de César Sampaio, escolheu o canto e marcou. A defesa do Ituano pediu impedimento no lance, 2 a 0. No final do primeiro tempo, outra vez, Edmundo escapou livre, invadiu a área e tocou para o colombiano Rincón fazer Palmeiras 3 a 0. No comecinho do segundo tempo, o Ituano descontou, Gil Baiano tirou de cabeça. Roberto Ramos chutou, a bola bateu em Antônio Carlos e enganou o goleiro Sérgio. Ituano 1, Palmeiras 3. Logo depois, Edmundo lançou Zinho na corrida. Ele tocou no canto para fazer um belo gol. Palmeiras 4 a 1. Edmundo infernizou a defesa do Ituano. Nessa jogada, ele se livrou dos zagueiros, mandou uma bomba. Veja só, Palmeiras 5 a 1. E o centroavante Evair fechou a goleada com um chute de fora da área. Final, Palmeiras 6, Ituano 1. Com 7 pontos ganhos, o Palmeiras divide a liderança do campeonato com a União São João de Araras.